E a primeira chance do jogo foi do Goianésia, Ferrugem no chute. O goleiro Denis Júnior fez a defesa. Aí para você acompanhar a finalização do Ferrugem. Será que teria endereço certo? E a primeira chegada do Tigrão foi com gol. Lançamento preciso de Luciano Naninho e Alisson de cabeça fez 1-0 Vila. Aí o gol de cabeça do Alisson, mandando pro fundo da rede. Toda a vibração do camisa 11 colorado, artilheiro do Vila. Neste Goianão, mais uma chegada do Goianésia. Gabriel Henrique finalizou e mandou para fora. Finalização direto para fora do Gabriel Henrique. Ficou querendo um escanteio ali depois o jogador do Goianésia. Tentativa do Vila, bola na entrada da área. João Vitor finalizou e o goleiro Maicon defendeu. Tentativa colocada do João Vitor. Fácil para a defesa do Maicon. Já é segundo tempo. Goianésia tentou com Caio Rangel. Denis Júnior fez a defesa. Agora a chegada é do Vila. Apodi passou por todo mundo. Inclusive pelo Bandeirinha, pelo técnico do Goianésia. E fez o cruzamento. Maicon apareceu bem fazendo corte. Aí mais uma vez para você acompanhar a jogada do Apodi. Tentativa do Vila pela esquerda. Passe de Alisson. Naninho dominou e mandou para o fundo da rede. 2-0 Vila. Retribuindo aí o passe o Alisson e o Naninho mandando para o fundo da rede. Dobradinha que deu certo no jogo de hoje para o Tigrão. O Goianésia foi atrás do empate, Iago cobrou o escanteio e Lucas Neviton mandou para o fundo da rede. Desvio de cabeça do zagueiro do Goianésia que havia acabado de entrar no jogo. O Vila Nova teve a chance com o Apodi, ele chutou e o goleirão defendeu. Brilhante defesa de Maicon. A bola iria no ângulo, mas foi defendida pelo goleiro do Goianésia. Mais uma chegada do Vila. Apodi fez o passe. Henrique Almeida chutou e Maicon fez a defesa. Aí a tentativa do atacante Henrique Almeida. Mais um escanteio para o Goianese. Agora na segunda trave. Iago de novo. Ele colocou na medida. Para o cabeceio de Anderson Sobral. Empatando o jogo para o Azulão. Pezinho preciso também do Iago, duas assistências do atacante do Goianésia que entrou no segundo tempo e foi isso.